trabalhar, canta a gente vai. Vera, Vera, chegará, vamos. Chico, tá? Tchau, tá? Já mata a pessoa, pode já vir lá pra aí, tá? Para, tem que ir embora, né? Vem pra enxerê, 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 e vamos continuar e foi lá para lá de suar e da canoa e para no poço e já guarda os ar. Eles vão lá para no chifo do que lá para o que traz a frente e o ar e que vão ir lá do que fica aí e mais um dia se você pode que vai me achar que obrigado lá para a família da que tivesse família.